Fala galera, beleza? João Gamer aqui trazendo mais. Pera aí, galera. Não, aqui não. Trazendo mais um vídeo. Dessa vez, galera, tô trazendo pro canal mais um vlog, mais um não, o primeiro vlog. E eu tô com sono, por isso que eu tô com essas olheiras assim. Então não liga pra isso. Eu só vim aqui pra falar os horários mesmo, porque eu tinha prometido pra vocês que hoje mesmo eu ia postar qual eram os horários. Então vai ser bem rapidinho, só pra falar os horários. Vai ser uma sequência, não vai ser tal dia tem tal dia tem Clash Royale, tal dia tem Sonic. Vai ser uma sequência de Clash Royale, Slither e Sonic. Eu vou tentar trazer mais vídeos diferentes. Aí, por exemplo, aí parou, eu fiz um vídeo Clash Royale. Aí no outro dia eu fiz outro vídeo, só que não é de Clash Royale. Aí sem ser esse dia, depois. Tá, deu pra entender. Que aí depois do dia que eu postei o jogo, diferente é continuo os horários. E só. Se você curtiu, se inscreve no canal, compartilha o vídeo. Pra todo mundo que você conhece, deixa o like, valeu, falou e fui!